Bora. Vamos. Ok. Não. Caralho, olha o tamanho do homem. Oh, that. To explode. Come on, come on. More. Vamos, bora, bora, continua, vai. Vamos, vamos, okay. Mais dois, vamos, Cacá. Bora, puxa, vamos. Aê. Sempre tem espaço para mais um. Sempre tem. Vamos. Bora. Bora. Um. Dois. Vamos. Bora. Quatro. Vamos. Vamos. Força. Cinco. Só aí, vai. Bora. Seis. Vamos mais três. Um. Vamos. Dois. Última. Ok. Puta que pariu. My gosh, how many? Vamos. Joga. Um. Dois, vamos! Três! Quatro, vamos! Cinco, vamos! Seis, vamos! Sete, vamos! Segura a volta, bora! Vamos! Segura, controla! Controla, vamos mais uma, bora, bora, bora! Controla, controla! Filha da puta! Bora, campeão! Bora! Bora, campeão, vambora! Vai! Sozinho, sozinho. Ah! Vai, vai, vai. Isso. Ah! Isso. Ok. Isso, coxinha, isso. Isso. Vai, aí. Vai. Vambora. Isso, isso. Ah! Bom. Ah! Ah! Postura, escapa, escapa. Oh. Vai, aí. Vambora, campeão. Vai, vai, vai. Isso, isso. Vai, vai, vai. Ok, dropa, dropa. Vai, devagarinho, vai. Vai. Vem, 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 vem. Vem. Vambora, campeão. Vambora. Yeah. Are we having fun? We're having fun. Vai lá, amor, vai que aí, rapaziada, seguinte, galera, tô aqui na academia agora e se liga só quem é que tá aqui com a gente. É, a gente acabou de gravar um vídeo pra IBTV, mano, uma entrevista que ficou show, ficou muito sensacional e se liga só. Eu gosto muito, eu gosto. Dê um oi aí pro canal, esse aqui é o meu canal pessoal, oh. Vlog. E aí, pessoal? Aline Barreto, Thaísa, Dona Ana, nossa camera girl especial que mandou muito no treino de hoje, né, amor? Oh. Foi show, acabamos de finalizar o nosso treino aqui e, cara... Foi foda. Prazer ter todos vocês aqui. Foi sensacional, mano. Cacá, esse aqui é o meu canal pessoal, meu vlog. Show. Prazer ter o Cacá aqui, mano. Foi foda demais, velho. Terá mais, com certeza, hein? Teremos mais vezes. Cacá vai... Mano, o Cacá tá morando, só pra vocês terem uma noção, quanto tempo? 20 minutos aqui, Cacá? 20 minutos. 20 minutinhos daqui, mano. Tinha vizinho quase, né? Cacá? Verdade. Então pronto, mano. Vocês vão estar vendo o Cacá aqui mais vezes, com toda a certeza com do certeza. Mundo. Foi muito a bom. Gente mandou um treino hoje que, cara, tá foda segurar essa câmera. Tá doendo, tá ligado? O Dave aqui, só pra vocês terem uma noção, galera, o Dave tem 68 anos. This guy is fucking amazing. Dave, say something. This is my personal channel. This is your personal channel? Yeah, that's more my vlog. Yeah, I don't know. It says something about Lucas. He's hanging out with crazy older guys, 68 years old, and giving him a bun for his money. Kill it, bro. Kill it. Kill it workout today. E é isso aí, rapaziada. E é isso aí. Hoje à noite a gente já tá partindo pro Brasil, como eu falei pra vocês. E, cara, o dia de hoje foi show, velho. A gente não podia ter fechado o nosso último dia aqui na Flórida, né? Agora, da temporada, de maneira melhor. Foi sensacional. Prazer ter todas essas pessoas aqui, cara. É...
tipo, trocar o nosso conhecimento, trocar ideia, falar sobre as nossas experiências. O vídeo que a gente fez hoje pra IBTV, galera, foi sobre diferentes gerações no bodybuilding e como o bodybuilding afetou as nossas vidas até aqui, o levantamento de peso, musculação em geral. E a gente contou um pouquinho da nossa história, cada um. A Thaísa tem 14 anos, cara. Venceu a primeira competição dela agora e ela já treina desde os 7. Isso é impressionante, velho. Isso é impressionante. E passar essa informação pra vocês, essa ideia, e mostrar pra vocês que não existe idade certa pro fisiculturismo, pro nosso esporte, é algo foda, é algo sensacional e me traz uma felicidade enorme poder mostrar isso pra vocês, poder dividir isso com vocês, toda essa experiência, todo esse conhecimento, meus manos. E é isso aí, galera. Que é isso aí, velho, é isso aí, feliz demais. Tamo junto e eu vejo vocês daqui a pouco. Tamo junto. Aí, rapaziada, é o seguinte, estamos aqui no carro agora e a gente tá indo pro Whole Foods. O Kaká e a Linha Barreto Tatei estão aqui atrás, no carro de trás, estão seguindo a gente. A gente vai comer lá no Whole Foods, mano. Não sei se vocês estão ligados qual que é o Whole Foods, é aquele supermercado que só vende coisas orgânicas. E a gente vai lá no buffet que eles têm lá. Cara, o buffet deles é tipo assim, o mais top daqui. Apesar de ser um pouquinho caro, ele realmente vale a pena pela quantidade de tipo, vegetais, coisas de dieta mesmo que tem, cara. Você tem a opção de frango, carne, o que você quiser. Então a gente vai lá agora, vou mandar essa refeição, vou mostrar pra vocês como vai ser o nosso pós-treino. E é isso aí, meus manos. Manda um alô aí, pessoal, amor. Chegando lá, volta com vocês. Hoje tá um dia lindo, cara. Minha vontade agora é de ir pra praia e realmente curtir o dia. Mas não dá, porque hoje à noite a gente já tá partindo pro Brasil, a gente tem que voltar pra casa e terminar de organizar nossas coisas e fazer os nossos preparativos. Ir pra casa, que a casa tá bem sujinha. E é isso aí, meus manos. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Tamo junto. Aí, galera, chegamos aqui no Whole Foods. Vocês podem ver aí. Esse negócio me agonia. E tá ali, eles. Vamos lá. Vamos lá fazer essa refeição. Olha o cheirinho bom. O cheiro tá ligado sempre. Lucas, a esposa da câmera. Oi. É igual Cacau Thaísa, vivo lá. Aqui, ó. Igual Thaísa. Uma versão mais velha. Olha o tamanho do pratinho da criança. Eita, pequeno. Eita, Lelê. É só volume. Então se liga, galera. O meu e o dela. Quase igual. Vai achar uma mesa. Vai achar uma mesa pra todo mundo. Rapaziada, tá aqui a refeição. Vocês podem ver. Pratinho considerável, né? Nada mal. E aí, Cacá? Pegou o que aí? Frango e legumes, um pouquinho de batata. Show. Só na saladinha aí, né, amor? Pessoal. Nossa, na saladinha também. Tá bem. E legume aí. E aí? Gostoso? Whole Foods, como sempre, não decepciona. Comida boa demais. O preço não é dos melhores, é um pouquinho caro, mas você paga pela qualidade que você tem. Então vale a pena, cara. Aí, rapaziada, acabamos de finalizar aqui o nosso almoço. Estamos trocando uma ideia aqui um super tempão. Super demorado, né? Porque a resenha foi longa. É, a gente trocou uma resenha longa aqui, trocou uma ideia, mano. Foi show de bola. E, cara, muito foda. Hoje à noite a gente já tá partindo pro Brasil. E assim que a gente voltar, vamos estar marcando de novo aí. Marcar um serenão aí. Com certeza, pegar uma praia, todo mundo junto, né, Cacá? Com certeza. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. Valeu, Cacá. É nóis, irmão. Valeu, Aline. Suquinho. Larissa. E é isso aí, meus manos. Chegando em casa, eu volto aí com vocês. Tamo junto. Aí, rapaziada, acabamos de chegar aqui em casa agora. E, cara, foi muito doido lá, mano. Como eu falei pra vocês, foi muito foda. Muito conhecimento, muita ideia trocada. E eu mal posso esperar pra começar a editar esse vídeo e trazer pra vocês o produto final, mano. E vou tomar um banho agora que eu tô acabado de cansado, mano. Muito cansado, foi muito cansativo. E é isso aí. E depois a gente vai terminar de fechar os preparativos pra viagem, que é hoje à noite. E é isso aí, meus manos. É isso aí, vou tomar um banho agora. Pego alguma coisa pra beber, cara, que eu tô com muita sede. Tipo, muita sede, tá ligado? Hora de partir, vamos nessa. Pronta? Pronto. Pronta pra partir pro Brasil? E sim, a minha vai. Então é isso aí, galera, eu vou trocar de roupa agora. Vamos nessa.
Tchau, Wesley. Tchau, gente. Ah, não, não vem pedra. Pelo amor de Deus. Oh, meu Deus. Aí, galera, estamos aqui no carro agora. Partindo para o aeroporto. Xandinho aqui. Quebrando esse galho enorme pra gente, levando a gente no aero. Tamo junto. E é isso aí, cara. Hora de ir pro Brasil. Hora de ver a família, matar a saudade de todo mundo. E é isso aí. Trazer vocês comigo. Cola aí com a gente, vamos nessa. Chegamos. Ai. E é isso aí, vamos nessa. Adeus, Miami. Partiu Brasil, mano. Menino, vem trazer a gente e tu ainda manda ele carregar a mala. Olha só, completo. O serviço completo, carona. Se carregador, né? Valeu, irmão. Serviço de delivery em Miami. Mal por Deus, viu? Qual foi a notícia? Tô tentando carregar duas malas enquanto eu faço vlog. Não é uma boa ideia. Amor, não consigo fazer isso. Ah, meu Deus do céu, vamos lá. O que eu não faço pela câmera? Entramos aqui no aeroporto. Graças a Deus, porque tá muito quente lá fora. Diga lá, amor. Tá muito quente lá fora, mano. O carro tava quente. Tipo, tava um abafado e o ar-condicionado do carro tava quebrado. E tinha esse pequeno detalhe, então não tinha vento nenhum entrando. Se liga só, se eu rodar a câmera lá pra trás, vocês veem o gimbal, ó. Viu só? Só o gimbal. Tem uma GNC aqui. Aqui perto, eu acho que fica pra lá pro outro lado, mas tem uma agência aqui, isso é certeza. Então, daqui a pouco eu vou lá procurar, porque eu tô com fome e tem que encher o bucho antes de entrar no avião. O voo é longo e, mano, comida de avião é uma merda. Então, eu tenho que comer alguma coisa antes, me alimentar e ficar pronto para as 14 horas de voo, que a gente vai primeiro pro Rio de Janeiro e depois a gente vai pra Belém. Então é isso aí, mano. Partiu BR. Rapaziada, seguinte, tudo certo, conseguimos, sucesso, check-in feito, e agora a gente vai na agência comprar água, que a minha boca tá muito seca, mano, eu fiquei muito tempo sem beber água, e a gente demorou também pra chegar aqui, tá muito quente lá fora, e enfim, e eu comi um cookie antes, o que não ajudou muito, então, é isso aí, a gente vai comprar água aqui na agência, e não, provavelmente eu vou comprar um shake de proteína, alguma coisa e água lá dentro, então é isso aí, vamos lá. A gente tá meio que andando sem destino aqui, cara, que a gente não tá achando a loja, alguma ideia, amor? Tudo fechado. Muscle milk e pop chips. Essa parada aqui tem macros boas. É tipo como se fosse um salgadinho. Cada serving tem 120 calorias. Tem 5 servings aqui, mano. Sendo que 19 gramas de carbo cada serving. Então, tá de boa. Isso daqui vai ser um lanche agora. Infelizmente a gente não tem onde fazer uma refeição, que a gente já embarcou. Não dá pra esperar mais. E agora a gente tem que partir pro avião. Já tinha um tempão que eu não pegava sabor de baunilha, de whey. Aí eu peguei esse aqui. Bonzinho. Muito, já viu que nossas calças estão matching, né? É, a gente tá com a roupa combinando hoje, olha só. Pra ver, né? Também pegou o franguinho.
já estamos no Brasil. A gente está agora chegando no Rio de Janeiro, a gente está quase para pousar. Já foram quantas horas de voo? 8 horas e meia de voo. A gente já dormiu, já amanheceu. Tem que deu para descansar, deu para dormir. Deu para dormir? E é isso aí. Não tão bem, não. Não tão bem. Hora de desembarcar no Brasil, passar pela alfândega e pegar o nosso próximo voo para Belém. Conta com a gente. Corrida tem tempo bom, tempo excelente, temperatura obrigado, obrigado por terem voado conosco. Excelente final de semana. Chegamos. Ok, galera, estamos aqui no aeroporto. E cara, é um pouco frustrante, né? Tipo, a gente tem que vir pelo Rio de Janeiro e daí pra Belém. Teve dessa vez, né? Normalmente a gente vai direto, mas dessa vez a gente teve que fazer isso. E aí, cara, Miami Rio de Janeiro é tipo 8 horas, sendo que Miami Belém seria 5. E a gente ainda tem que pegar Rio Belém, que é mais 4. Então, mano, olha o quão longo o voo fica, né, mano? 12 horas, tipo, 13 horas de voo. De voo já, de viagem. Mas é o que é, né, velho? Agora a gente tá indo lá pegar nossas coisas. E é isso aí. E aí, amor, cansado? Vamos lá. Já saímos da Receita Federal, tudo certo, passamos na alfândega, todas as nossas malas foram escaneadas, mas graças a Deus a gente não tinha nada mesmo, mano, é só pano que tem na porra das nossas malas, eu não trouxe nem meu drone, então vão ser aí uns 20 e poucos dias sem drone no canal, quer dizer, nunca se sabe, vai que a gente acha algum jeitinho aí. Então, foi tranquilo, eu tava um pouquinho preocupado só, por causa do meu computador, se liga no tamanho da fila, mano, que tava. Veio de lá de trás. Então, tipo assim, uns 40 minutos aqui. Mas já tá quase na hora de embarcar aí pra Belém. A gente ia ter que pegar uma conexão ainda e ir pra São Paulo e depois pra Belém. A gente teve que comprar 2 trechos pra ir direto pra Belém daqui do Rio. Senão ia ser muito absurdo, mano. Mas é isso aí. Tamo a caminho. Oi? É o primeiro nosso assento. É? Aquele que tem espaço na frente. Sério? Aquele que não deita o banco, né? Não, é o que deita, é o primeiro. Dizem que o primeiro assento é o primeiro que se foge numa partida. Não vai cair, não vai cair. Tudo bem, tudo certo. E vamos embarcar agora. Onde é que eu embarco? É... B26. E onde seria isso? Agora, finalmente, sem malas. Tendo que ficar arrastando aquelas coisas pesadas. E olha, não tem mais fila agora. E agora sim, partiu Belém do Pará. Agora vamos entrar no último voo. O próximo voo só daqui a 24 dias. É isso aí. Vamos nessa. Partiu. Vamos nessa? Partiu. Tomar um açaizinho. Açaizinho. Não, a gente vai... Então não sabe que a gente vai tomar um sorvete da Cairu, meu mano. Pra você que não é do Pará. Você vai... Quem te falou isso? Todo mundo. Meu Deus, mano. Armaram uma cilada pra gente, cara. Vamos lá pra gente uma churrascaria. Verdade. É? Vamos comer, filho. Vamos comer. Rapaziada, já estamos aqui esperando nosso voo no portão. E se liga só no que a moça pega aqui para comer. Pão de queijo já, estreando comida brasileira depois de mais de um ano. Pão de queijo, que é o preferido dela, né, baby? Prova. Bom. E eu peguei um chamate zero, mano. Porque como a gente acabou de falar pra vocês, talvez a gente vá num, tipo numa churrascaria quando chegar lá. E eu não quero comer muito agora, quero ficar mais de boa. Eu amo chamate, só pra vocês saberem, velho. Eu amo chamate, não tem chamate nos Estados Unidos. Então, toda vez que eu venho aqui, eu sempre tento achar o meu chamate e esse é zero. É isso aí. Tô
totalizando aqui, aproveitando meu tempo aqui no aeroporto, que tem Wi-Fi de graça, já totalizando o plano dos clientes dessa semana de hoje, fazendo todas as alterações que têm que ser feitas. E é isso aí, tamo junto a toda a galera que se interessou no meu serviço, fechou comigo, fechou com o LPTIM, meus manos, tamo junto. E se você tem interesse, mano, em saber um pouquinho mais sobre como é que funciona a minha consultoria, o e-mail tá aí na tela, só manda um e-mail pra mim, explica um pouquinho de você, explica um pouquinho da sua história, das suas metas, seu objetivo, por que que você tem interesse na minha consultoria, e aí eu vou responder todos os e-mails e vou responder você e mandar tudinho certinho como é que funciona. Então agora já tá tudo certo. Tô só convertendo aqui os arquivos pra docx, né, pra galera poder abrir no Windows, que aqui eu uso iMac, né, e fiz em outro formato. Mas é isso aí, galera, é isso aí. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Tamo junto, meus manos, é um prazer poder trabalhar com vocês. É um prazer, cara. Ver a evolução de vocês é a minha felicidade, é isso que eu amo fazer. E, cara, é isso que eu quero fazer pro resto da minha vida. Eu agradeço a vocês por me dar essa oportunidade. Tamo junto. Bora de partir. Tô achando que eu vou treinar na academia do meu prédio mais tarde, porque hoje as academias estão todas fechadas. Vamos ver. Tem uma excursão no nosso voo, dessas de turismo, sabe? Então, mano, tá lotado. O avião possui 8 saídas de emergência, equipadas com um dispositivo que pode ser utilizado em uma evacuação. Primeira. Um sistema de luzes de emergência. E é isso aí, partiu Belém. Belém, 3, 2, 1. A bordo. Aí, rapaziada, saímos aqui agora. Já estamos em Belém. E é isso aí, mano. Vamos ver a família. Encontrar a galera. Cola aí com a gente. Ei. Oi aí, todo mundo. GG lá, Dodô. Olá aí. Olá. Chegamos aqui agora. Olha, apresentar alguém aqui pra vocês. Galera mais antiga já conhece. Então se liga só aqui, mano. Esse é o meu filho mais velho. Sou pai de 2 crias. Não, tia, na verdade é parentesco duplo. Parentesco duplo. Eu aceito seu irmão, eu aceito. Não. Ô, mãe. A gente vai pra casa agora, que mais tarde a gente tá querendo jantar e, meu Deus do céu, já senti o calor da cidade. Bom. Deus. Tô naquela vai com a mãe dela. E eu vou aqui com meus pais. Bora, Bel, manda um alô logo aí pra galera. O pessoal tava com saudade. Manda um alô. Fala como é que é? Lucas Pinheiro. Qual é a parada, né? Esmaga online. Ele tá muito ocupado, mãe. Tão ligando pra ele. Pera aí. É, Lupão! Oi, filha! É, Lupe! Pega. Oi, filha. Vem, cara! Vem, cara! Já, tamo todo mundo aqui no carro. Aí, galera, chegamos aqui no prédio agora. Vocês verem, o prédio é este aqui. Então, acabamos de estacionar, vamos tirar as malas aqui do bagageiro. O Lupe tá ali. E ele vai se encontrar agora com as outras 2 cachorrinhas, a Meia e a Bela, que moram aqui na casa da minha mãe. Vamos mostrar esse encontro pra vocês. A Ana Clara deve estar chegando a qualquer momento e eu tô com fome, cara. Minha mãe falou que tem açaí aqui. Então eu já vou chegar. Cheio de açaí na geladeira. Já vou cair no açaí, mano. Pera aí. Tem o tio Lucas aqui no set de filmagem. Quem é o Serginho? É. Vai, Serginho. Oi, Lu. Oi. Olha quem tá, gente. Entendi, entendi. Olha aí, Lucas. Então, beleza, cara. Formação de quadrilhas, cachorro. Eita. E a Ana tá onde, Lu? Aqui. Bem-vindo ao lar. Caraca, olha, essa casa tá muito diferente, mano. Bem-vindo ao lar, Lucas. Tá muito diferente isso aqui não existia. Olha o cantinho da mamãe aí com balão. Caraca. Galera, se liga nessa cara da minha mãe, mano. Tem mais coisa que meu quintal. Meu quintal não tem muita coisa, na verdade. Olha o balanço. Lupe, que saudade do Lupe. No cavalo de Lupe. Caraca, bacana. E aquela mesa, deu fim nela? Tirei, tá lá na parte da frente. É, muito top, mãe. Vem cá, Lupe. Muito doido. E aí, Marazinha, manda um alô aí pro canal. Alô. E aí, Lupinho, bora. Alô, alô. Fala, Gabriel. Vou pegar as malas. Lu, cadê a Ana? Tô tomando, né? É, tá já. É, já tá muito doida a casa, pai. Ficou melhor, né? Where's the control? Cozinha. Teu quarto, filho. Meu quarto. Vamos ver o que fizeram aqui. Rapaz, tem até peixe, mano. Que isso?
Olha aí, galera. A gente vai limpar o aquário. Rapaziada, se liga só no meu quarto. Pra vocês que são novos no canal, eu cresci aqui, né? Desde os... Quantos anos eu tinha quando a gente se mudou pra cá? Né? Esqueci. 15, 16? Eu lembro que eu tinha 5. Acho que 16. Olha os peixes, mano. A gente vai limpar o aquário. Meus carrinhos ali em cima. Ai, aquela cidrinha tá bonita. Muito show, galera, muito show. Saudade que eu tava desse lugar. Eu quero conferir o açaí que tá na geladeira. Vamos lá. Já tá chegando. A comida. Comidinha. Açaí. Epa, cadê o açaí? Olha ali o açaí, já tá na mesa. Cadê? Ah, mano, isso sim. Que ciúme é esse? Isso é açaí de verdade, galera. Açaí paraense. Açaí puro, não é essas misturas com gelo e leite aí que a galera bota. Olha só, se liga só. Apesar de que eu vou botar leite ninho nisso. Só hoje. Só hoje. Ainda que ela tá demorando pra chegar aqui, era pra ela ter chegado já, mano. Não sei onde é que ela tá. Ah, e o meu banheiro, falta mostrar o banheiro pra vocês. Meu grande banheiro. Lane of the Gods. What's up, dude? Qual é a parada, tio? Rapaziada, se liga só. Tá. O que tem na mesa aqui? Açaí. Olha, carne, batata, alface, tapioca, que a gente vai mostrar com açaí, cafezinho. Leite ninho. Minha esposa. Lucas e Ana. Essa é uma nova fase na vida de vocês. Antes eram um casal de namorados, agora já são casados. E esse bilhetinho pode não ser muita coisa. Pode não ser o melhor presente, mas eu quero que vocês fiquem sabendo que eu escrevi de coração. Parabéns pra vocês dois. Amo muito cada um de vocês. Não poderia ter um irmão e nenhuma cunhada melhores. Que vocês sejam sempre muito felizes. Deus abençoe muito cada um de vocês e que ele também abençoe esse casamento. Já tava na hora de vocês casarem, né? Para onde está, né? Para... O Insta é um vídeo, né? Só para o esporte. Tá? Me fala aí. Pô, isso merece ser filmado. Sabia, nunca me enganou. Olha o brilho no olho da criança. Olha pra mim, ó. Lupe! Esse latido no Lupe, que eu gravo. Tô gravando. Oi, tudo bem? Respondam aí pra Maria nos comentários, tá tudo bem? E é isso aí, galera, eu tô indo malhar agora. Malhar não, não vou treinar, eu vou só fazer um cardio. Nada de não sei o que eu vou fazer, cara. Eu vou pra academia do prédio, eu peguei a chave aqui agora. Eu tô me sentindo retido, eu não gosto dessa sensação. Eu quase não fiz cardio essa semana. Isso começa a afetar meu condicionamento, eu tô pesado. E eu preciso dar uma suada. Então, eu vou fazer um cardio. Tá muito quente aqui, eu botei o ventilador ali. Eu acho que como esse ar não ficava ligado há algum tempo, tá demorando pra esfriar, mas tá sendo ar meio que, tipo, natural, tá ligado? Então, vamos lá na academia comigo, vou trazer vocês com a gente. Vamos lá, vamos lá. A minha mãe falou que ia também, mas ela tá enrolando, então eu não sei se ela vai ou não, vamos ver. Mas eu tô indo lá agora, cola aí. Deu. Essa é a academia. Vocês podem ver a academia aqui no prédio. Ela é vasta, com opções de máquinas, etc. A gente tem aqui um supino. A gente tem aqui essa máquina meio multifuncional, que você faz uma remada, uma puxada reta. Até a cadeira extensora dá pra fazer. Um fly machine ali. Aqui também é a cadeira extensora. Tem um elíptico, que é tudo que eu preciso hoje. E tem a esteira. É isso aí. É isso aí, vamos ao que tem, vamos ao que tem e vamos ser criativos.
E é isso aí, galera. Vamos fazer um cardzinho agora. Perguntar, tu quer ficar com o abdômen assim? Sim. Quer? Vai treinar pra ficar assim? Então coloque lá. Isso eu aí. Não quero não. Isso aí. Quer? Não. Mas quer treinar, né? Quero. Tá certo. Isso aí, tá vendo só? Influenciar a molecada de hoje em dia, começar a treinar. Foi exatamente sobre isso que a gente falou no vídeo que eu fiz com o Kaká, com a Aline Barreto, com a Thaísa. A Thaísa tem 14 anos, venceu a primeira competição dela. E cara, eles são um exemplo realmente de que não existe idade certa para você começar a treinar, não existe uma idade certa para você parar de treinar. Assim como foi o Dave lá da academia, o Dave tem 70 anos, treina e compete até hoje. E cara, são dois exemplos aí, Thaís e o Dave, 14 e 70, para que você veja que o esporte está presente em todas as gerações e que idade é apenas um número quando se trata de se exercitar e de ter mais saúde. E não é só porque você quer ser um fisiculturista que você tem que levantar peso. Treinar a musculação está dentro de qualquer esporte e é a base para qualquer outro tipo de esporte, não importa qual seja. Então lembre-se disso, meu jovem. Lembre-se disso e vá fazer o seu treino. Tamo junto.